Olá pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Destinos da Amazônia. Hoje eu estou aqui no município de Iranduba e hoje a gente está com um vídeo muito bacana, que a gente está no período de safra do açaí, né? Não só do açaí, mas também de outras frutas como cupuaçu, tucumã. E a ideia hoje é mostrar para vocês um pouquinho dessa produção, né? Daqui a pouquinho eu vou dar uma volta por ali, vou mostrar para vocês como esse sítio aqui, ele tem bastante frutas, né? E como é que a gente consegue fazer a produção do açaí, né? A transformação dele de sementinha até o produto final, que é o produto de consumo, né? Hoje o açaí, ele é uma febre em diversas regiões do Brasil, muito consumido em academias, né? Como repositor de energias, né? Então, hoje tem essa expansão, né? Em outros estados, não só no Brasil, mas também em outras partes do mundo, que é muito comum também. Eu sempre converso com turistas e a gente sempre vê que eles conhecem, né, um pouquinho do açaí. Só que a diferença é que aqui a gente tem um açaí, a gente extrai o açaí, a gente produz o açaí e toma o suco do açaí, né, que no caso a gente chama aqui de vinho de açaí, né? Não só o açaí, mas também tem o buriti, né, tem o patuá, tem a bacaba, todos esses são frutos de palmeiras, muito comum aqui na região amazônica. E faz parte da nossa dieta, é parte da nossa alimentação, né? Só que eles são bebidas muito gordurosas, né? Então, em outras partes do Brasil, geralmente o açaí ele já tem adicionais, né? É muito comum as pessoas adicionarem granola, né? Frutas em geral, calda de chocolate, calda de guaraná. Gente, aqui não. Aqui a gente costuma consumir o açaí in natura, né? O açaí ele é processado, né? Ele é retirado a polpa, né? O suco, e aí isso daí a gente toma, né? Somente com a farinha d'água ou a farinha, que no caso a farinha de mandioca, né? Ou a farinha de tapioca, certo? Muita gente também gosta de colocar um pouquinho de açúcar para deixar um pouquinho, para tirar um pouquinho mais aquele gosto de terra forte que ele tem, né? Mas é uma bebida assim sem igual. Quando você toma um copinho assim, mais ou menos de 500 ml, você está alimentado pelo resto do dia. Geralmente quando você toma um copo desse de açaí, o açaí natural, você já não sente fome pelo resto do dia, né? Então te convido a ficar até o final do vídeo, tá bom? Hoje é um vídeo que vai mostrar um pouquinho das nossas curiosidades aqui, né? Da nossa dieta amazônica, tá bom? E aí também eu vou aproveitar e mostrar para vocês outras frutas que a gente tem aqui na região amazônica, tá certo, pessoal? Então fiquem até o final do vídeo, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever, pra gente é muito importante que vocês se inscrevam no canal, tá bom? Aí também ativem o sininho para quando a gente estiver postando vídeos novos e vocês ficarem por dentro de tudo que a gente está falando aqui a respeito da região amazônica, tá bom? E aí eu queria pedir um outro favor de vocês. Deixem nos comentários aí o que que vocês queriam ver aqui da região amazônica, né? Que a gente vai fazer uma listinha a partir de agora em diante para ver o que está no nosso alcance, né? Para apresentar para vocês, tá bom? Então, para quem não me conhece, meu nome é Rodolfo. Eu trabalho como guia de turismo aqui em Manaus, aqui no Amazonas, já há mais de 20 anos. E para mim está sendo um prazer mostrar as nossas características da região amazônica para vocês, tá bom, gente? Então, não se esqueçam de se inscrever no canal, tá bom? Tchau, tchau. Fica até o final do vídeo. Pessoal, esse aqui é um igarapé. É um curso d'água que corta aqui o sítio, né? E o sítio ali atrás. Aqui temos diversos pés de buriti, que é esse aqui, né? E lá atrás os pés de açaí, né? E aqui também tem, se eu não me engano, eu acho que é bacaba, esses aqui, ó. Então aqui dá para ter uma ideia também, ó, ali nas árvores, né? Não sei se vocês conseguem ver direitinho, mas dá para ver a marca d'água, né? O quanto que o rio chega, né? Dá para ter ali uma ideia assim, que fica bem arrumadinho, né? Onde fica a vegetação e fica mais escuro também. Bacana, né? A gente poder vir ter essa chance de ter esses locais, né? Esses paraísos aqui dentro da região, para que a gente possa vir tomar um banho de rio, né? Desestressar um pouquinho. É muito bom mesmo.
É aqui, ó. A gente chegando mais perto dos buritizeiros, né? Ali já dá pra ver também algumas frutas ali. Aqui, ó. Ali tem um cacho ali com alguns buritis. Tá aqui, gente. Olha só aqui a marca d'água aqui, ó. Isso aqui é a marca d'água, né? O quanto o rio chegou aqui. Aqui já quase, se eu não tô enganado, tem quase 2 metros aqui, ó. Aí olha ali, ó, na casa também, né, nível da água, alaga isso aqui tudinho. Então é o período de cheia, né, e o período de seca, né, de seca dos rios, é a vazante, né. Então agora a gente está no mês de março de 2022, e o rio já está subindo lá embaixo, mas ainda não chegou a afetar aqui o igarapé. Aqui ele vai começar a subir lá pelas bandas de abril, maio. Aí a água vai começar a subir lentamente. Aí se esse ano for uma cheia forte que nem a de 2022, a água vai bater lá no pé da casinha lá, ó. Né? Olha aqui, ó. Quanto a gente já tá distante lá do igarapé. E aqui é a marca d'água, né? Aonde chegou, tá vendo aqui, ó? Bem no pezinho aqui da casinha, né? Fazer um outro vídeo aqui pra vocês quando tiver cheio, pra que vocês possam ver, né, a diferença. Olha lá, ó, a marca d'água lá nas árvores. Olha só, pessoal, tive aqui mostrando pra vocês no final do mês de março, e a água ela tava lá embaixo, e agora nós estamos no início de maio. E olha só o tanto que já subiu. A gente vai postar esse vídeo aqui com essa diferença, né? Com atraso do final do mês de março e o início do mês de abril, para mostrar a diferença já da cheia, né? Então esse ano aí a gente está esperando mais uma cheia forte, assim como foi a de 2021. Então, olha só, a gente ainda está no mês de maio. Então a água ainda vai subir lá por meados de junho. Com certeza vai chegar por aqui assim, ó. Essa aqui é a marca do ano passado, né? Olha aí, ó. Então por isso que esse vídeo vai ficar com uma diferença aí, um atraso, né, que a gente fez as filmagens para mostrar para vocês essa diferença aqui nas águas. Ó, gente, aqui tá os pés de buritis. Aí aqui a gente apanhou umas frutas também, né? Na verdade, pegou dali da plantação, né? Que caiu. E essa fruta aqui, ela é uma fruta típica aqui da região amazônica, né? Muito encontrada também no Cerrado, né? No centro do Brasil.
E o buriti, ele também faz parte da dieta amazônica, né? É uma fruta que ela é muito rica em gordura. É utilizado para fazer um vinho, né? Uma bebida. A gente chama de vinho, né? Que é um suco a partir da polpa. Só que ele é muito gorduroso mesmo. E quem tem problema de fígado tem que tomar cuidado com a ingestão demasiada do buriti, né? Porque senão ele pode causar problemas de saúde. Tudo que é demais, ele acaba causando problemas de saúde, né? E ele estava sendo utilizado, estudado, né, para produção do biodiesel. E aí eu não sei como é que ficou agora, se vai ser utilizado mesmo ou não. Aí, buriti do Amazonas. Olha aqui, pessoal. Já tinha mostrado para vocês um sítio de um amigo meu lá em Presidente Figueiredo. O sítio do Paulo, onde ele tinha plantações, né, de diversas frutas, né, plantas aqui da região amazônica. E aqui não é diferente, né? Ali tem mamão, maracujá, tem pimenta do reino aqui também, tem cacau, tem cupuaçu, bastante coqueiros aqui, né? E vamos ali, deixa eu mostrar para vocês o pé de cupuaçu que está começando a dar frutos agora nesse período de março de 2022. Aqui, ó. Então, aqui a gente tem os frutos do cupuaçu, né? Muito bonitos, tá ali, ó. E o cupuaçu, ele só tá bom, já tinha dito isso em outro vídeo, quando ele cai, né? Então, aqui tem vários, olha ali, ó. Cupuaçu, ele era conhecido antigamente pelos primeiros exploradores aqui da região como cacau da Colômbia, porque quando você retira a polpa, põe a semente para secar, e aí você pode torrar, e aí você também consegue um chocolate de muito boa qualidade, assim como o cacau. E tá aqui o cacau da Colômbia, é o cupuaçu. Tá aqui, ó, bonito esse daqui. Olha só o tamanhão dele. E aí tem que tomar muito cuidado também para ele não pegar praga, né? Não dá praga. Vassoura de bruxa geralmente acaba com uma plantação de cupuaçu. Aqui o cajueiro, ali atrás, ó, tucumã. Vou mostrar para vocês também, a gente está no período de safra do tucumã. A Josefine ali já tá no suco de cupu. Mostra aí, Josi, o suco de cupuaçu. Aqui, ó, esse aqui é o suco de cupu. Ele não é batido no liquidificador, só amassado na mão, né? Muito bom. Esse aqui é o melhor jeito que tem para tomar o suco de cupu. Bom com farinha também. Ah, é bom com farinha mesmo, verdade. Olha só, gente, quantidade de açaizeiros que tem ali, ó. É a ideia do vídeo hoje, né? Mostrar para vocês aqui a produção do vinho de açaí. Olha só, gente, isso aqui é um tucumãzeiro, né? Tá ali as frutas ali. Não sei se dá pra ver direitinho. Aqui o pessoal já tirou alguns, né? Então vou mostrar pra vocês também a fruta do tucumã. E olha só, gente, o tamanho desses espinhos aqui, né? Que cresce no tronco da árvore, ao longo do tronco da árvore, né? Que é uma proteção natural da planta, né? Fora também que o cacho, quando cai, ele é todo cheio de espinho. É, olha ali, ó, espinho. Então não é tão fácil assim coletar o tucumã, não, né? Geralmente precisa de uma foice, né? Uma foice que chegue até a altura lá do cacho, né? Arriar o cacho e aí sair coletando, juntando. Quando o chão é assim limpinho, é tranquilo. Agora, quando é um chão no meio, assim, dentro do mato, né? Dentro de área de vegetação alta, aí fica muito complicado, né? Porque aí você não consegue ver o espinho e acaba furando a mão, né? Olha aqui, ó. Isso aqui é um tucumã. Como o pessoal já tá juntando, né? Só vai ficando os que não estão mais bons, né? Vou pegar um ali bom para mostrar para vocês aqui. Olha só, pessoal. Consegui um cupuaçu ali. Novinho. É, o cupuaçu, ele tem essa característica de quando ele tá bom, ele tem um cheiro que é só dele, né?
E aí, quando ele cai do pé, aí ele tem esse cheiro, né? E ele é fácil de quebrar também. Geralmente, quando você apanha ele, você não consegue quebrar ele assim. Então, olha só, é assim que a gente consegue abrir o cupuaçu, ó. Aí, ó. Ele racha todinho, né? Olha aí, ó, beleza. Isso aqui é a polpa do cupuaçu. Coisa maravilhosa, né? E com isso aqui, a polpa do cupuaçu, né? A gente utiliza para fazer suco, sobremesa, sorvete, né? E aqui tá essa fruta maravilhosa. Aí, olha só, vou abrir aqui para vocês. Vou tirar um gomo aqui para vocês verem. Aqui, ó. Aqui é a semente do cupuaçu. Dá para comer assim? Dá, mas é bem azedinho, né? Por isso que a gente geralmente prefere fazer alguma coisa, né? Uma sobremesa, um suco, né? Então, esse aqui é o cupuaçu. Aí, dá uma olhada também. E aqui a gente tem o tucumã. Eu tinha mostrado para vocês ali de cima, né? O tucumã. Esse aqui já tá bem amarelinho. Olha aí, ó. Então é assim que a gente consome o tucumã aqui. Esse aqui, gente, tem várias espécies, né? Esse aqui eu acho que é o tucumã arara, que geralmente o tucumã arara ele é bem grandão assim. E ele é assim leitoso, dessa forma aqui, do jeito que tá. Esse outro aqui. Aqui, ó. Aí, ó. Essa aqui que é a polpa do tucumã. Aí, ó. Esse aqui tá muito doce mesmo. Aí, ó. Aí, ó. Bem docinho, tá bem docinho esse aqui mesmo. E essa aqui é a semente. Não tem utilização comercial. Geralmente as pessoas utilizam para produção de artesanatos, né? Como esse aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é feito a partir do caroço, né? Do tucumã. E esses colares aqui também, que eu utilizo bastante, né? Então pronto, tá aqui um pouquinho das nossas frutas amazônicas, para que vocês possam conhecer, né? E aí, tá servido? Quer um pedacinho do cupuaçu ou do tucumã? Isso aqui também a gente faz um sanduíche chamado X Caboquinho, que vai pão, tucumã e queijo coalho. Beleza? Agora vamos ali que a gente ainda tem mais coisa para ver, pessoal. Senta, ela tá. Tá boa? Tá, né? Tá, olha. Ali, ó. Ali, ó. Tá. Cadê? Pega a panela lá no fim. Ah, peraí, deixa eu ver. Vai dar essa piada. Tá cá, né? É. Pegar um balde, né, tio? Tá aqui o balde. Mas não vai caber, não. Vai. Aí tira só lá. Só os pretinhos, né? Deixa eu começar, mas lá de cima depende da puxa. Gente, isso aqui é o cacho da bacaba que a gente arriou agora. Já botar ele de molho pra tirar o vinho dela também.
A diferença da abacaba para o açaí é que a semente da abacaba, né, o caroço da abacaba é bem maior. E aqui, meu filho. Aí, ó, peixão assado. Já tá no jeito, já, Tui? Bacana? Tá molezinho, ó. É, agora só é... Só é amassar, né? Só bater, né? Não vai deixar ela de molho aí? Tá de molho aí, você tá espumando. Aí, ó, abacaba, gente. Abacaba já tá no jeito, já. Daqui a pouco a gente bate a abacaba e o açaí, né, Tui? Tá aí a máquina. Ah, esse aqui já. Agora a gente tinha mostrado, mas mostrar de novo ali, ó. Já tá saindo. Já tá, só a tinta já, ó. Então, tá ficando bom já. Aproveitar essa água aqui pra fazer o açaí. Pronto. Deixa o assado. Aqui, pessoal, agora a gente tá coando o vinho da abacaba. Já passou ali pela máquina, né? Agora só para tirar o sumo dela. Agora a gente tá preparando a máquina ali para fazer para moer o açaí, para tirar a polpa do açaí. Aí o Tonho aí lavando. Olha só, essa aqui é a peça que faz a separação da polpa do caroço. Aqui dentro ela emenda aqui, fica girando aqui, tem um motorzinho aqui, né? Elétrico. Eu tô colocando a peneira. Essa aqui é uma peneira mais grossa. Aí agora vai aqui a peraí, Tony, peraí. Solta. Aí tá encostando aqui. Por aqui, Tony, por aqui. Aí, Tony. Aí. Isso. Tem que meter no buraco lá embaixo. Mas ela já. Peraí. Foi? Já foi. Cadê o preguinho?
Agora vambora. O açaí, ele já mornou, né? Vai, Tony, estou segurando aqui. Coloca mais água. É. Beleza, pessoal, agora a gente já tirou o caroço que já foi batido, né? Aí jogou ali, ó. Aí isso aí vira adubo, vira fertilizante. Aí agora vai para a próxima moagem. Aqui foi o que a gente já tirou. Esse aqui agora a gente vai esperar moer esse daqui, né? Para a gente fazer uma mistura. Aí conforme a gente vai tirando, a gente vai misturando até o açaí ficar mais grosso, né? Porque aqui ele ainda tá muito ralo. Aí também depende muito do açaí que foi tirado, né? Se ele tá bem maduro ou se tem... Esse primeiro aqui ele tava um pouquinho verde. Ah, tá. Tá. Aí tá aqui a bacaba já tá pronta já, né? E essa aqui é a farinha de mandioca, né? E aí, gente, agora a gente está aqui fazendo o processo do açaí e o tempo mudou. Tava um dia muito bonito com solzão e agora são 3 horas da tarde agora e o tempo já está mudando. Aí a gente já está ali no processo de açaí, fazendo açaí, há bastante, porque aqui tem muito açaizeiro.
Ah, olha aqui, ó. Isso aqui é danado para chamar um relâmpago. Ah, ficar aqui embaixo, ainda mais quando estiver relampeando, é bom se esconder. Palmeira assim é danado para chamar relâmpago. E é isso aí, gente. Isso daí foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um pouquinho aqui da nossa realidade amazônica. Hoje a gente está aqui no sítio aqui de um primo meu. Aproveitando aqui esse dia para moer o açaí, tirar o açaí, né, para mostrar para vocês. E aí eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever aí no nosso canal, Destinos da Amazônia. Deixa um like aí. Não se esqueçam do que a gente pediu, tá, pessoal? Deixa aí nos comentários o que vocês querem que a gente mostre, o que tiver dentro do nosso alcance. Aí a gente vai fazer o possível para mostrar para vocês, tá bom? Então, tchau, tchau. Até a próxima.